Aqui, dois elementos complementares se fundem com naturalidade: terra e água. O taurino e a pisciana. Compatibilidade, intimidade e sexualidade. 99%. A matéria é espírito densificado. O espírito é matéria sublimada. O convite aqui é densificar o espírito através de touro e sublimar a matéria através de peixes. A compatibilidade entre a terra e a água é divinamente linda e fértil. Touro e peixes são representações do mais puro e belo prazer. Touro representa a arte de materializar, densificar, dar forma, como expressão do amor, ternura e sensualidade. Peixes é justamente o culminar de uma fusão sexual, o orgasmo. Para aumentar ainda mais a promessa dessa fusão divina, Peixes é o lugar onde Vênus fica exaltada, se tornando mágica, misteriosa e incrivelmente satisfatória para Touro. Até aqui, já deu para perceber que a intimidade entre essas duas consciências em forma humana acontece de forma natural, harmoniosa e espontânea. A fusão entre o taurino e a pisciana pode ser tão forte que eles podem se perder um no outro, realizar seus sonhos e fantasias e satisfazer um ao outro simplesmente pela pura existência. A intimidade entre o taurino e a pisciana pode e deve fluir com um certo cuidado e naturalidade. Neste ponto, é impossível pensar na união de um taurino e uma pisciana e não lembrar imediatamente de King Kong e sua pequena e frágil amada, onde um toque errado e ela pode se machucar. Um tom de voz mais grave e ela pode se assustar. Uma desatenção pode ferir seu coração. Então, como King Kong, o taurino protegerá e cuidará de sua pequena amada. O taurino e a pisciana podem se perder em suas experiências sexuais. Eles podem não saber quando parar. Ele representa seu porto seguro, onde ela pode ancorar todas as suas expectativas. Esta é quase sempre uma relação de doação, onde ambos os parceiros estão igualmente satisfeitos quando se trata de sexo. Confiança, 80%. Neste ponto, é importante deixar bem claro que Touro é um signo fixo, estável, forte e determinado. Peixes é um símbolo da água mutável, oscilante, volúvel, instável. Então, que fique bem claro que será o taurino quem decidirá segurar as rédeas dessa relação e guiá-la com paz, amor, firmeza, compreensão e dedicação, para que seja justificada toda a expectativa que a pisciana depositar nesta rocha fixa. A beleza dessa união está no fato de que, quando juntos, ambos perdem a necessidade de se esconderem e deixam suas emoções crescerem com facilidade, justamente pela confiança que um tem no outro. Aqui existe um ponto curioso. Será fácil para o taurino perceber se a pisciana está insatisfeita. Ela pode começar a pensar em desculpas e mentiras antes mesmo de perceber que o relacionamento acabou. Intelecto e comunicação, 95%. A comunicação entre o taurino e a pisciana pode ser um convite a manter os pés no chão e se permitir sonhar mais alto para que a imaginação e a praticidade da relação possa concretizar cada meta, cada sonho idealizado. O taurino e a pisciana são muito sensoriais. Eles podem se comunicar sem pronunciar uma só palavra. Um gesto, um olhar
já são o bastante para expressar um pensamento, uma vontade. Mercúrio em Peixes está em queda em nossa realidade, mas em dimensões superiores pode representar um nível de comunicação transcendental, inatingível para a maioria dos humanos. Eis aqui um convite a aprendermos a nos comunicarmos com a linguagem mental, telepática, mais sublime, para que possamos aprender a olhar e ver, ouvir e escutar, tocar e sentir, sem a necessidade de um corpo físico. É por isso que o taurino e a pisciana realmente precisam formar um forte vínculo emocional e ouvir um ao outro com pouca ou nenhuma palavra. É muito importante para o taurino, em um relacionamento com peixes, se manter firme e com bom senso, praticidade e necessidade habitual de viver na realidade, para não se perder nas fantasias demasiadas desta filha de Netuno. Emoções, 99%. O taurino e a pisciana representam as emoções mais harmoniosas, lindas, sublimes e mágicas que um ser humano pode alcançar em uma relação com o outro. Com peixes exaltando Vênus, o regente de touro, isso pode não ser apenas amor, mas adoração. O taurino pode se sentir por um tempo como o centro do mundo de alguém, amado e querido de uma forma inigualável, insuperável. Se esse sentimento continuar, eles podem permanecer em um belo relacionamento por muito tempo. Valores, 85%. Touro está voltado para uma realidade material e peixes para uma realidade emocional, espiritual, transcendental. Seus valores são muito diferentes, mas o que eles compartilham é incomparável a outros signos do zodíaco. Nenhum outro signo do zodíaco pode realmente entender como esses dois valorizam o amor, a força da criação, seja material ou espiritual. Atividades compartilhadas, 70%. O taurino pode ensinar a pisciana a manter suas emoções estáveis o suficiente para conseguir materializar suas ideias, suas metas e suas ambições. Ele pode ajudá-la a controlar suas paixões repentinas e equilibrar sua necessidade de apego e dependência emocional para que não se iluda e não sofra tanto com a inconsciência do mundo. A pisciana, por sua vez, pode compartilhar com o taurino uma visão mais ampla de uma realidade espiritual. Ela pode ensiná-lo a ver com o sexto sentido, de uma forma mais clara, um mundo que ele, como signo de terra, não está acostumado por estar em um grau de consciência diferente. A pisciana ensinará o taurino a desenvolver maior sensibilidade, maior compaixão, maior compreensão de si mesmo e do outro. Resumo, 88%. Este é um relacionamento baseado no amor, compreensão, afeto, carinho e dedicação enquanto durar. Touro e Peixes são representações do bom e do belo, do que há de melhor no mundo material e do que há de melhor no mundo espiritual. A síntese necessária para uma vida plena na Terra durante o tempo de existência de uma consciência. O taurino conectará a pisciana ao mundo real, mostrando-lhe como fundamentar sua criatividade, enquanto a pisciana elevará o taurino a uma realidade jamais imaginada por ele e o tornará um pouco mais suave e flexível para consigo mesmo e para com os outros. Se eles não sabotarem a confiança mútua e nutrirem a beleza do amor divino que compartilham, seu relacionamento pode durar e ser tão inspirador quanto um sonho se tornando realidade. A matéria é espírito densificado. O espírito é matéria.
matéria sublimada. O convite aqui é densificar o espírito através de touro e sublimar a matéria através de peixes.